Sentando assim, desse jeito que me chega. Senta, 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 que menina. Senta, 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 que menina. Senta, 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 que menina. Vai carinha, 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 vai carinha, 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 vai carinha, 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 vai carinha, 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 vai carinha. Nosso vai sentando assim, desse jeito que me chega. Senta, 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 que menina. Senta, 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 que menina. Senta, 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 que menina. Carinha, carinha, vai carinha, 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 vai carinha, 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 vai carinha, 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 vai carinha. Canal Funk, pra mim você é o mais pica danado.